Meu patrão, a gente tá aqui, tá na barra de Camaragibe. O nosso amigo Quinha, meu amigo Miguel. Barraca turista aqui da barra de Camaragibe. Assistindo no canal Explorando Nosso Nordeste, né? Ponto turístico daqui da barra de Camaragibe, no litoral norte de Alagoas. Pode olhar mais tarde que tá lá, viu? Posso entrar? Olha aí, galera, você que é turista de todo o Brasil e o mundo, que visita nosso litoral norte, dê uma paradinha aqui. É o melhor lugar. Como é o nome da barraca? É Barra de Camaragibe, é o nome da cidade, da barraca Deus é Artesanato Deus é Fiel. Fiel. Nosso amigo Miguel. No YouTube, Miguel, acessa lá no canal para assistir a sua barraquinha, a gente divulgando. E com certeza, turista de todo canto do Brasil e do mundo que visita o nosso litoral norte. É, nosso amigo Miguel aqui, ó. Olha só, galera. Vai curtindo aí essas imagens, tudo bom? A barraca Deus é Fiel, né, meu patrão? É. Olha aí, a melhor coisa. Olha aí, ó. Valeu. Eita, que coisa linda. Um leão, senhor. Vai ali pra gente pegar essa imagem aí do senhor aí, ó. Cuidado pra o leão dar uma mordida aí, viu? Isso mesmo, Miguel. Valeu. É a barraca Deus é Fiel aqui na Barra de Camaragibe. Você que é turista de todo canto do Brasil e do mundo, que visita o litoral norte, dê uma paradinha na barra e visite a barraca aqui, ó, Artesanato Deus é Fiel. Nosso amigo Miguel. Tem um chapéu visita Panamá. turista aqui, Miguel, de todos os cantos, né, Miguel? Todos os cantos. Turista aqui, São Paulo. São Paulo, Minas Gerais, vem de Rio de Janeiro. Vem de todo o Nordeste, Sul, Sudeste, Centro-Oeste. Aqui no litoral norte, nossa cidade, o melhor Passo de Réveillon Camaragibe. É aqui em Milagre, o melhor Réveillon. E aqui em Barra de Camaragibe, Passo de Camaragibe, Morro de Camaragibe, Antena de Falésia. É o melhor passeio de bike em Morro de Camaragibe. Tá tem vendo? O rio e tem Peguei você de surpresa, não foi? Ah, foi sim. Mas tá desenrolando. Não esperava. Então, Daniel, meu amigo Daniel, tá aqui. Galera, olha só, galera. Atender o Camaragibe. Galera, visita o artesanato do nosso amigo Miguel, artesanato Deus é Fiel. Na barca. As melhores bolsas, as bonitas bolsas, né? Lindas, lindas. Coisas que o turista gosta, né? Por isso o turista ama isso, então e a gente ele. Atende muito bem. Muito bem. Não, atendimento aqui é 100%. Isso aí eu já sei, não precisa nem você falar, né? Essa filha do nosso Miguel aí. Valeu, Miguel. Valeu, Daniel. Aquele abraço. Estamos aqui, meu irmão. Portanto, turista aqui de toda a região do Brasil e do mundo, visite a barraca artesanato do nosso amigo Miguel, aqui na Barra de Camaragibe, no litoral norte. Valeu, galera. E a gente continua aqui na Barra de Camaragibe. Aqui é o mirante da Barra de Camaragibe. Olha aqui, ó. Passeio de bike no Morro do Camaragibe. O melhor passeio de bike é aqui, viu? Morro de Camaragibe, né, meu patrão? E o nome do patrão? Olha aqui, galera, as melhores bikes. Você que é de todo o Brasil e o mundo, você chega aqui e faz aquele passeio de bike no Morro do Camaragibe. A gente tá aqui na praia de Barra de Camaragibe, galera. A barraca Deus é Fiel, todo mundo vai olhar. E aqui nesse lugar, o povo desse lugar, se inscreva no canal. É a Barra de Camaragibe, a coisa linda. A maré tá seca, né, seu Via? Aquela coisa linda aí, ó. Galera, se inscreve no canal Explorando Nosso Nordeste. A gente vai explorando essas imagens para vocês aqui, ó. A praia de Barra de Camaragibe. Lá fica o Morro do Camaragibe, olha aí. Galera, é muito bonito. Você que é turista do Brasil e do mundo, que visita o nosso litoral norte, dá uma paradinha na Barra de Camaragibe. Lá no artesanato Deus é Fiel, a barraca do nosso amigo Miguel. Também tem aquele passeio e nossa amiga Pinha está ali também, junto com a gente. Valeu, galera! Galera, e
a gente tá aqui, galera, mais um vídeo para vocês. Obrigado por vocês estar assistindo. Meu amigo Luciano, conjunto João Pedro de Jagatá, nosso locutor Luciano, aquele abraço. A gente tá aqui na Praia do Marceneiro, lugar paradisíaco. Ah, galera, na região norte de Alagoas, aqui na cidade de Passo de Camaragibe. É um país novo. Os turistas agora só exploram a nossa cidade, né? O nosso litoral norte de Alagoas. A gente está aqui na Praia do Marceneiro. Lugar bonito. Olha só, galera. Daqui uns dias, hein? Não vai dar para ninguém aqui. Só vai dar Marceneiro. Restaurante. Hotéis. De luxo. Está sendo bem explorada a nossa praia. Marceneiro. Olha que coisa linda. Nossa amiga Bibia está ali. Várias construções de prédios. Olha que coisa linda, galera. Aqui é ponto turístico aqui, viu? Cartão postal da Praia do Marceneiro, olha aí. Que lugar bonito, né, Sabrina? Caranguejo azul. Tira a mão daí, ele morde, viu? Dá uma tentada aí. Galera, olha que coisa linda, galera. Praia do Marceneiro. Olha lá. Peixe boi. Mais um caranguejozinho sal, hein? Aquilo é o caranguejo sal, né, Sabrina? E a gente tá aqui, galera, na Praia do Marceneiro, viu? Litoral norte de Alagoas. Os turistas só tá explorando as nossas praias. Marceneiro, né, seu filho? Olha isso, galera. Você que é turista de todo canto do Brasil e do mundo, olha aqui, ó. É na nossa praia aqui no litoral norte de Alagoas. A nossa Praia do Marceneiro. E a gente leva essas imagens no YouTube para vocês. Esse é o nosso amigo famoso Abdias. Ali é o caranguejo sá, peixe boi e o gaiamu. É, nosso gaiamu, o caranguejo gaiamu. Aliás, ali não é um caranguejo, né? Aqui é o pitu. Camarão pitu, é isso, Abdias? Olha que coisa linda. Se inscreve no canal, galera. Explora a sua terra. Tem alguma coisa para falar do Marceneiro, Abdias?